Boa noite, gente. A paz do Senhor para todos. Hoje a gente está aqui na roça, resolveu ficar aqui na roça hoje. Olha aí, a abençoada aí, fazendo fogo. Aí, abençoada. Aqui é o café, olha ela aqui, ó. A gente vai ficar aqui hoje na roça, o fogo gostoso. Ó. Aí é isso aí. A gente também não vai fazer um vídeo muito longo não, porque foi surpresa, a nossa bateria tá meio fraca. Mas fica aí gravado. Ó, a nossa caminha aqui, ó, é que também tá no escuro, ó. Não tem energia aqui, a energia aqui é natural. Mas, olha ela aqui, ó, no fogo de lenha, toda arrumadinha, mas no fogo de lenha. Mas fica ligado aí, e a paz do Senhor para todos. De manhã, com fé em Deus, a gente se vê. Tchau. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos, dê uma boa noite, proteja toda a família. E a gente está aqui, está na paz e tranquilidade. E de manhã estamos aí, eu, o Washington e toda a minha família. Obrigado. Tchau.